Olá, meus amores. Eu me chamo Liliane trabalho no Centro Educacional Jorge Alberto com a turma do Pré 2. Vamos hoje a nossa videoaula de ciências. Vamos lá? Som dos animais. Os animais, eles não falam como nós, seres humanos. Cada um tem a sua fala própria e emite um som diferente. Vamos hoje ver o som de alguns animais? Então, vamos lá. Vamos ver quem consegue imitar o som dos animais, hein? Ali nós temos um cachorro. Como é que faz o cachorro? Au, au. Muito bem. E o gatinho, como faz? Miau. E a vaca? Mu. O cabrito, como é que faz? Mé, isso. E o pintinho? Piu, piu, piu. E a ovelha? Como é que faz a ovelha? Bé, isso aí. Agora, vamos lá. Observe e faça a correspondência de acordo com o som que cada animal emite. Então, vamos ligar? Quem é que faz miau? O gatinho, então vamos ligar miau no gatinho. Quem é que faz piu piu? O pintinho, vamos ligar. E quem faz au au au? O cachorro, muito bem. A vaquinha a tia não colocou o sol, que é para ver se vocês estão ó, espertinho. Vamos pular então a vaquinha. O cabrito faz Mê, isso aí. Vamos ligar o cabrito. E a gente ligou primeiro bé. o primeiro B. O B é a ovelha, tá bom? No slide a gente ligou primeiro bem Então B é a ovelha. E quem faz Mê? O cabrito, isso aí. Agora eu quero que vocês pintem os animais bem bonito, bem caprichado, ok? Dê um pause no vídeo enquanto estão pintando e depois vocês continuam, tá bom? Vamos lá. Agora que vocês já pintaram os desenhos, eu quero que vocês peguem o um telhadinho e façam um nome bem caprichado, tentando utilizar só uma pauta de caligrafia, combinado? Então vamos lá, hein? Lembrando sempre, ó, dia. Separar de um nome para o outro. Ok? Então vamos lá. Agora nós vamos falar sobre o som dos animais. A Lia colocou animais úteis, mas eu vou apagar, tá bom? Da folhinha. E vou colocar a tajazinha escrito som dos animais. Está assim. Os animais não falam como as pessoas. Eles se comunicam através do som que eles emitem. Observe o som de cada animal junto com seus amigos e tente, e tente imitar. O gato mia. Então, vamos imitar o gato. Miau! Isso aí. E o cachorro late. Au, au. O cavalo relincha. Todo mundo relinchando. Isso aí. O leão... Urra! A galinha cacareja! Cacaricó. Isso aí! O sapo coacha! Isso aí! Vamos fazendo, hein? A coruja pia! Pi-pi-pi! O porco grunhe. Vamos lá? Isso, cada um fazendo do seu jeito. Ele não sabe fazer direito, não, hein? O carneiro. Vamos imitar o carneiro? Então vamos lá. Bé, isso aí. O boi muge. mu A cabra berra. me. Né? O cabra o cabrito, não é mesmo? O lobo uiva. Au! Isso aí. Depois de imitar todos os animais, vamos pintá-los, tá bom? Agora que vocês já pintaram os animais, vamos ao próximo trabalhinho. Está assim. Observe. Serve as cores e pinte de acordo com o som que cada animal emite. Então, aonde está o mu-mu, que é o da vaca? Vocês vão pintar de verde. Aonde está o cocó, que é da galinha? Vocês vão pintar de coral. Aonde está o vocês vão pintar de amarelo, que é do patinho. Onde está o miau? Vocês vão pintar de azul, que é do gatinho. E onde está o au-au? Vocês vão pintar de vermelho, que é do cachorro. Agora, vocês vão pegar o livro de Natureza e Sociedade, página 67. Esse, nessa parte do livro, nós vamos trabalhar mais uma matéria interdisciplinar. Nós vamos ver o som dos animais através dos índios. Então, vamos lá? Está escrito assim: Os indígenas confeccionavam apitos que imitam o som de pássaros e de outros animais. Cubra os tracejados e conheça os animais que os indígenas imitavam com cada apito. Então, ó. No primeiro, vai ligar a coruja até o apito de nariz. E esse apito de nariz, cada parte dele imita um animal. Em cima imita a coruja, ao lado imita o sabiá e embaixo imita o macaco. Temos um outro apito ali, que um imita o pássaro preto e também o aiambu. Que é um tipo de pássaro. Vamos continuar? Vamos lá. Pegando o livro de Natureza e Sociedade, páginas 68 e 69, agora. As crianças indígenas adoram brincar no pátio da aldeia, nas matas, nos rios, elas mesmas fazem seus brinquedos. Vamos observar. As crianças do Calapalos do Mato Grosso, pulando em uma perna só. Olha lá a brincadeira das crianças, só de pular de uma perna só. Isso, para os já é um tipo de brincadeira. Embaixo, na página 68, nós, nós temos as crianças chavantes do Mato Grosso brincando de perna de pau. Na página 69, tem as crianças do Ia... É, Iu e o de Jás, de Mato Grosso também, brincando com barbantes. As crianças indígenas, de todas as etnias, que é de, de todas as tribos, elas gostam muito de nadar. Agora eu quero que vocês pintem a última cena, que são as crianças nadando, ok? Depois de pintar as crianças nadando... Vamos agora à página 70 e 71. Você conhece algum conto africano? Conhece? Observe as imagens e tente descobrir a história que está sendo contada. Vamos observar: ó. temos ali um macaco com uma aranha. A aranha está fazendo uma teia. Tá vendo? Depois que ela construiu a teia, com a ajuda do macaco, ela levou o vaso de planta, ó, um vasinho, até lá em cima na árvore e estava prendendo o, galho, na, o, o vaso nessa árvore. Quando, de repente, o vaso ó, estourou e acabou quebrando. Vamos pensar aí, ó vendo essas imagens. Vamos ajudar junto com a mamãe ou com o responsável que estiver ajudando vocês, vamos criar um título para essa história. Qual título seria? Vamos lá. De acordo com as imagens, hein? Escreva aí o título que você conseguiu com a mamãe ou com o responsável que está ajudando vocês, tá bom? Depois a tia vai ver na né, correção dos livros que vai vir no meio do ano, né? Quando fizer a provinha do segundo bimestre, esses livros vão vir e a tia vai fazer a correção de todos os trabalhinhos, tá bom? Agora eu quero que vocês peguem o caderno de pesquisa e façam a pesquisa. Tá assim, pesquise e cole figuras que os nomes iniciem com Lá, Lé, Li, Ló e Lu. Que é a família que nós estamos trabalhando essa semana. Combinado? Meus amores, espero que vocês tenham um final de semana maravilhoso ao lado da família de vocês. Continuem se, se cuidando. Essa fase ó, já está passando. Logo, logo estaremos todos juntos. Enquanto isso não é possível, como a tia Liliane sempre fala, fica a tia daqui e vocês daí. Mas aprendendo sempre. Um super beijo, dá um abração no mamãe, no papai, tá bom? Os familiares de vocês. Usem máscara quando sair. Parem sempre as mãos. Tenham sempre acesso ao álcool em gel, tá bom? Se for para a rua e o lugar não tiver como lavar a mão, tenham sempre álcool em gel na bolsinha. Um super beijo, fiquem com Deus e até a próxima semana. Tchauzinho!